Gal Gadot Varsan é uma atriz e modelo israelense, conhecida principalmente pelos papéis de Gisele na franquia The Fast and the Furious e Diana Prince em Mulher Maravilha no universo estendido DC. Gal Gadot nasceu em Petah Tikva e foi criada na cidade vizinha de Rajarai, no distrito central de Israel. Em hebraico, seu primeiro nome significa onda e o segundo margens dos rios. Seus pais são Irit, uma professora, e Michael Gadot, um engenheiro. Ambos os pais dela são nascidos em território israelense e eles hebraizaram seus sobrenomes. A família do pai dela está em Israel há 6 gerações. Seus avós maternos nasceram na Europa, o avô dela foi prisioneiro no campo de concentração de Auschwitz e sobreviveu ao Holocausto, e sua avó também escapou dos nazistas. Gadot diz que foi criada num ambiente bem judeu, numa família bem israelense. Ela descende de judeus poloneses, austríacos, alemães e tchecos. Ela tem uma irmã mais nova, Dana. Ela se formou na escola em biologia. Ela diz que era boa em basquete no colegial por causa de sua altura. Quando adolescente, seus primeiros empregos foram de babá e no Burger King. Quando adulta, Gadot estudou Direito e Relações Internacionais na Faculdade de Sehirpslia. Gadot serviu 2 anos nas Forças de Defesa de Israel, como instrutora de combate. Ela descreveu seus tempos no exército como: "Você dá 2 ou 3 anos de sua vida a eles e não é sobre você. Você aprende disciplina e respeito." Ela diz que isso a ajudou a ficar com o papel que pertencia a Gisele Bündchen no filme Fast and Furious. "Eu acho que a principal razão do diretor Justin Lin realmente ter gostado foi de eu ter servido no exército e ele queria usar meu conhecimento em armas." Mais tarde, aos 18 anos, ela conquistou o título de Miss Israel em 2004, e representou o país no concurso de beleza Miss Universo naquele mesmo ano. Em 2007 participou de uma sessão de fotos para a revista Maxim intitulada Mulheres do Exército Israelense, que apresentou modelos de Israel que eram membros do exército daquele país. A foto de Gal apareceu no convite para a festa de lançamento do controverso ensaio, e na capa do New York Post. Em 2008, Gadot desempenhou o papel principal no drama israelense Burbot. Também foi escolhida para ser a modelo principal da Castro, a maior marca de roupa israelense. Gadot apareceu em Fast and Furious 4, juntamente com as co-estrelas Vin Diesel e Paul Walker, após ter vencido as 6 outras atrizes para o papel. Em 2010, Gadot ganhou um pequeno papel na ação-aventura Night and Day, estrelando ao lado de Tom Cruise e Cameron Diaz. No dia 4 de dezembro de 2013, Gadot foi confirmada para interpretar a Mulher Maravilha em Batman v Superman, Dawn of Justice, juntando-se a Ben Affleck como Batman e a Henry Cavill como Superman. Em 2016, ela teve um pequeno papel no filme 999 de John Hillcoat, onde contracenou com Kate Winslet e Aaron Paul. No mesmo ano ele também atuou no filme Criminal, como a mulher do personagem interpretado por Ryan Reynolds, junto com Kevin Costner, Gary Oldman e Tommy Lee Jones. Ela terminou 2016 com um papel no filme de comédia Keeping Up with the Joneses, onde ela contracenou com Isla Fisher e John Hamm. Em 2017, Gadot se estreou como protagonista pela primeira vez na carreira de atriz num filme de grande orçamento, Wonder Woman, no papel da heroína Mulher Maravilha. Devido ao fato de a atriz principal ser israelense, o filme inicialmente foi proibido de ser exibido no Líbano, por este estar em guerra com Israel. Apesar disso, o filme foi um sucesso tanto financeiro como de crítica. Ela reprisou esse papel no filme Justice League, que foi lançado em novembro de 2017, e foi o 3º filme dela no universo estendido DC. Ainda em 2017, Gadot foi convidada a se tornar membro da Academia de Artes e Ciências Cinematográficas. Na publicação de 2017 das 100 Mulheres Mais Sensuais da FHM, ficou na primeira classificação.
também apareceu em primeiro lugar no ranking da revista GQ. Gadu casou-se com o empresário israelense Yeren Varsano em 28 de setembro de 2008 enquanto participava das gravações de Fast and Furious. Em novembro de 2011, nasceu sua primeira filha, chamada Alma. Sua segunda filha, Maya, nasceu em março de 2017. Obrigada por assistir. Inscreva-se no canal.